simpatia dos três pratos com aquilo que você mais precisa na sua vida. Se você precisa de amor, escrito amor. Se você precisa de Jesus, de Deus, de dinheiro, de fé, com as palavras que você precisa. E aí você vai colocar estes três pratos num local e vai acender uma luz, jogando luzes nestes pratos para poder chamar, para que a energia circule. É super fácil uma lâmpada dessa e não custa caro. É uma lâmpada que você liga na própria tomada e ela fica com essas rajadas de luzes. Não encarece nada, é super barato, entendeu? Não vai onerar nada para você. E ela joga luzes coloridas, é um espetáculo. Você precisa ter uma dessas luzes. Isto é fantástico, isto é simpatia, magia, alquimia. Isto é tudo de bom, isso é energia positiva, porque é a cor do arco-íris. Bom, então você vai colocar estes três pratos numa localidade, né? Com as palavras que você mais quer. Quer amor? Quer dinheiro? Quer ter mais fé em Deus? Quer que o seu anjo de guarda te ajude? Que os seus mentores? Que Jesus? Então coloque as palavras-chave dentro dos três pratos. Por que três pratos? Porque Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Porque o número 3 é muito importante. Tá bem? É a unidade, né? Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Faça esta simpatia. Você vai ficar assim. Super, mas super feliz com o poder desta simpatia. E olha, jogue a luz. Não é caro, é super barato essas luzes. Eu vou ensinar muita simpatia, que vai precisar muito dessas luzes. Vai logo já adquirindo a sua, tá bem? Por favor. Olha, muito obrigada, viu? O que eu mais quero é que todos os seres de todos os mundos sejam felizes, que tenham amor, que tenha prosperidade, que tenham fé, que sintam Deus dentro de si, que se libertem de todas as tristezas e que seja feliz hoje, agora e sempre. Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.